Bom dia, pessoal. Como vocês puderam observar aí, na nossa saída de Foz do Iguaçu, já saímos com chuva, tempo nublado. Aqui estamos passando pelo contorno de Poçadas, seguindo em direção a Buenos Aires. Porque se você for um pouquinho à direita aqui nesse contorno aqui, você vai para Corrientes. Nós optamos por esse caminho aqui porque nós íamos dormir hoje em Federal. Mas olha aí o tempo, olha as nuvens, olha se o tempo está fechado ou não. E dele chuva, e dele chuva. Pegamos uma chuva torrencial quase o dia inteiro, certo? Olha aí, ó. Aqui já estamos chegando no Hotel Aires, em Federal. É um hotel, não é caro, é um hotel bom, custa em torno de 9.500 pesos, que vai sair aí em torno de R$ 140. Mas hotelzinho bom, viu? Quarto individual. Se você for ficar em duas pessoas, sai a metade disso. Então, compensa. Aí saímos no outro dia cedo, porque queríamos não ir no sentido Rosário. Nós fomos no sentido Santa Fé. É um pouquinho mais longe, é. Mas a galera queria conhecer a ponte. Ponte não. O viaduto aí que passa debaixo do Rio Paraná. Aqui nós estamos já pagando o pedágio. E aqui já entrando embaixo do Rio Paraná. Dá uma olhada aí para vocês verem, ó. Caminhão saindo lá, tá saindo por baixo. Aqui nós estamos embaixo do Rio Paraná. Você cruza da cidade de Paraná para Santa Fé, você cruza por baixo do rio. Então a turma que não conhecia, queria conhecer. É uma obra muito bonita, como vocês podem ver aí, ó. Bem iluminada, bem sinalizada, então vale a pena. Nós fizemos isso só para conhecer mesmo, ok? Vou deixar correr mais um pouquinho a câmera aí, ó. Aí, ó. Aqui já estamos saindo, já saímos do túnel e já entramos na cidade de Santa Fé. Aqui a gente faz os contornos aí e já sai direto nessa autopista, ó. A autopista que liga Santa Fé a Rosário. É uma autopista de 140 quilômetros e vale a pena fazer, ok? Continuamos aqui nessa autopista de Santa Fé a Rosário. E eu creio que daqui uns 15 a 20 quilômetros entraremos à direita aí antes de chegar em Rosário. Vamos entrar aí, eu acho que é em São Lourenço, sentido Cacilda e depois General Viegas. Aí está, ó. Vamos em direção a Rufino. Estamos aqui em Venado Torto. Um troncamento que à esquerda ali vai para Buenos Aires e à direita vai para Mercedes. E Córdoba, São Luís, Mendoza, lá para aquela região. E nós aqui vamos seguir em direção a General Viegas. General Viegas, acabamos de chegar ao hotel. Estamos descarregando as malas aí. Está o José, feliz da vida. Hotel Ebenezer aqui em General Viegas, para vocês. Que vem para o Ushuaia, olha, hotelzinho muito bom, barato, 9.500 pesos, então vale a pena. Estamos aqui saindo de General Villegas hoje, ou Viegas, são
7 horas da manhã e vamos dirigir até a cidade de Neuquén hoje. Ficamos no hotel Eben Ezerei, hotel muito bom, 8.500 pesos, que dá aí por volta de 150 reais, 8 mil não, 9.500 pesos, por volta de 150 reais. Olá, acabamos de cruzar aí por Santa Rosa e eu já vi aqui dois totens antes de Santa Rosa e após Santa Rosa, que tem assim escrito Região Patagônica. Então eu acho que nós já entramos na Patagônia. Antigamente era bem mais embaixo lá, a região da Patagônia, mas agora eu acho que a partir de Santa Rosa aqui já faz parte da região da Patagônia da Argentina. Continuamos aqui na sentido a Neuquén. Olá, estamos aqui na estrada para Neuquén. E olha aí, ó, vou levantar um pouco aqui para vocês terem um panorama aí, ó. Não tem nada, só essa. É um parque nacional aqui, ó, mas é só essa vegetação aí. Não tem nada, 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 nada. Outra coisa, aqui o trecho, depois que você sai de Santa Rosa, ali próximo a General Acha, onde tem um 100 km depois de Santa Rosa, tem um posto de combustível perto de uma polícia rodoviária. Abasteçam ali. Mesmo que você abasteceu de Santa Rosa, abasteça ali também. Completando a informação anterior aí, no meu GPS falava que tinha um posto ali na metade do caminho, mas não tem, viu? O posto tá fechado. Não, tudo desabilitado. Então não vá cego nessa informação que você fica sem combustível, ok? Só completando aí a informação. Olá, olha aí a paisagem aqui. Estamos a 170 quilômetros de Neuquén e já faz aí uns quase 200 quilômetros que estamos andando e a paisagem é toda assim, ó. Aqui estamos cruzando pela vila turística Casa de Pedra. Continuamos aqui em cima dessa barragem aqui no embalse de pedra. E é uma barragem mesmo. E aqui, à esquerda, aqui, ó, ali, ó. À esquerda ali segue o rio. Lá embaixo à esquerda dá para vocês verem. É um rio grande, bonito. E aqui é a barragem, mas não tô vendo nada de geração de energia aqui não. Acho que é só para uma barragem mesmo, para armazenamento de água aqui. Olha aí, pessoal, a topografia aqui. Olha só, até onde a vista alcança aqui você não vê nada, além dessa vegetação baixinha aí, ó. Já estamos a 40 quilômetros de Neuquén. Aqui é a rota que eles falam, Caminos del Vino, entre General Roca e Neuquén. É um lugar que tem muitas cultivam muitas frutas e uvas, né? Então tem região muito forte aqui nessa parte de frutas e vinho. Aí está, ó, Neuquén.
Estamos entrando na cidade de Neuquén. Mais 8 quilômetros estaremos no nosso hotel de hoje. Bom, depois de 800 quilômetros, estamos chegando ao nosso hotel aqui em Neuquén. É um hotel cassino muito bom. Já fiquei aqui uma vez. Vamos ver se tem vaga. E vamos ficar por aqui hoje. Tentar a sorte. Ficar na piscina. E daí, amanhã seguir para São Martín de Los Andes. Então aqui está o hotel. Aí está. Aqui é a entrada do hotel, ali atrás era a entrada do cassino. Vamos ver se conseguimos vaga aqui hoje. Tomara que tenha. Bom dia, pessoal. Hoje, segunda-feira, quarto dia da viagem. Estamos aqui em Neuquén e saindo do hotel com destino a São Martín de Los Andes hoje. Vamos rodar aí em torno de 470 quilômetros até São Martín. Antes vamos passar aí num museu na Vila El Chocón, Museu dos Dinossauros, um lugar que compensa passar por aí para conhecer. Eu já conheço, mas vou dar umas filmadas aí, porque é um lugar muito interessante, vale a pena. Olha aí, ó, acabamos de abastecer aqui em Neuquén. A gasolina aqui está 146 peso com 30 centavos. Isso aí equivale a R$2,40, R$2,50 por aí, no máximo. Então, aqui na Patagônia tá bom o preço. Estamos chegando na Vila dos Dinossauros, chamada Vila El Chocón, aqui ao lado desta represa aqui, hidroelétrica aqui de Neuquén. Então vamos fazer uma visita ao parque, ao museu dos dinossauros aí. Ali já tem um ali, ó, um dinossaurinho estilizado ali em cima. Então aqui vamos pegar a esquerda, ó, só para entrar aqui na Vila El Chocón. Aí já estamos quase chegando ao museu. É só seguir essas pegadas que tem aqui na pista, ó. Olha aí, ó, a pegada dos dinossauros aí, ó. Daí você chega ao museu, ó. Aí está, ó, Vila El Chocón. E ali já tem um pequeno dinossauro ali, uma pequena amostra ali de um. Aí, ó, Museu Paleontológico Ernesto Beckmann, Vila El Chocón. É uns quase 100 quilômetros após Neuquén, sentido Bariloche ou São Martín de Los Andes. Olha o tamanho do bichão aí, ó. Aí tá o Paulinho tirando uma foto aí. Aqui tá o José. Tudo bem? Ali tá o senhor Pico. E vamos adentrar aí para fazer umas filmagens aí. Estamos adentrando ao museu aqui, ó. Que está o valor da entrada, ó. 500 pesos. E os aposentados, 200 pesos.
Então vamos entrar ao museu aqui, pagar a entrada e fazer umas filmagens aqui dentro. Aí está. Aí está, ó. Estamos adentrando aqui, ó, ao museu, e aqui está o dino, um dos dinos aqui, ó. Olha aí, ó. Só o esqueleto do bicho aqui. Aí está, um dos dinossauros. Vamos para o próximo. Esse é o maior dinossauro do mundo. Aí está. Aqui na Argentina. O maior dinossauro do mundo. Esse daí, ó. E foi encontrado aqui na Argentina, olha. Olha só o tamanho da arcada dentária do bicho aí, ó. Foi encontrado aqui, ó, na Vila do Chocón. Está praticamente um esqueleto intacto. Nossa. Também essa região desértica aqui. Gente. Então, olha aí, ó. Até o final da cauda, tá, ó. Os ossos, ó. Bem completo, olha. Olha aqui, ó. Aqui está um esqueleto aqui na rocha, ainda encrustado aqui na rocha, olha aí, ó. Acho que estava muito difícil eles retirarem completo inteiro, retiraram a rocha inteira e está exposto aqui. Olha, várias rochas, vários ossos aqui. Aqui mais uma cabeça aí. E aí mais uns ossos aí, ó. Aqui mais um, mais dois esqueletos de dinossauro aqui, ó. Bem completo, olha. Está muito, muito bem conservado. Foram todos retirados aqui, próximo a Neuquén, na Vila El Chocón, onde tem uma usina hidrelétrica. Esse aqui, a cabeça dele é pequena, olha, mas o corpo é muito grande, olha. Os dois aqui, ó. Bem completos, hein? Bem restaurados. Olha aí, ó. Vale a pena. Vale a pena uma visita aqui. Vale ou não vale? Hã? Estamos a caminho de São Martín de Los Andes e paramos aqui na Vila El Chocón para uma ótima visita a esse museu aqui. Continuamos aqui na estrada ao lado desta represa aqui, ó. Nos dirigindo a São Martín de los Andes hoje. Estamos a 350 quilômetros de São Martín. Vamos passar próximo a Bariloche, mas não vamos chegar em Bariloche. Temperatura agradável, 23 graus, 10:30 da manhã, e vamos seguindo. Já estamos quase chegando em Piedra del Águila. Vamos fazer uma parada aí, um abastecimento, comer algo e, se possível, fazer umas filmagens aí, porque a região aqui é bonita. Estamos aqui, ó, nesse lugar chamado Piedra del Águila, e ali em cima está a Pedra da Águia ali, ó. Vamos ver se conseguimos subir lá e tirar uma
uma foto. Ali a águia ali em cima, ó. Coisa linda ali, ó. Ou não sei se é por lá ou por aqui que dá pra ir lá. Será que é lá? Vamos aqui, esquerda aqui, que eu acho que tem um lugar pra subir lá, pra tirar uma foto ali. Aí está, ó. Depois de muita canseira, chegamos aqui na famosa, ai, respiração, famosa Pedra de la Águila. Aí está, ó. Olha aqui, sensacional. Valeu a pena aqui, hein? Olha aí, ó. Show, show, olha. Que tal, Paulinho? Show, né? Valeu a pena, meu. Espera um pouquinho. Aqui está, ó, o visual da cidade aí, ó. Um panorama. Panorama do lugar. Olá. Pensa no lugar que venta. Meu Deus do céu. Tá difícil parar em cima da moto aqui, viu? Um vento infernal, meu. Tá louco. Nós estamos do lado de cá do morro aqui, ainda deu uma folguinha. Mas daqui a pouco eu vou mostrar para vocês aí como que está o vale aí. Olha lá, ó. Olha o poeirão. Olha o poeirão que tá nesse vale aí. Vento, vento, levando tudo. Toda a terra e essa poeira. Mas olha aí, olha. Olha, o que que faz com a moto, olha. Nossa senhora. Joga a moto para esquerda, joga para direita. Um vento indefinido, meu. Não sabe de lugar que ele vem, meu. E continua o vento. Aqui nós deixamos o caminho de Barilote, que aí atrás seguia para a esquerda, e nós pegamos a direita e vamos em direção a São Martim. Mas olha aí como está o vento, olha. Eu acho que o vento da Patagônia nasce aqui, viu? Acho que aqui é um buraco do vento, não é possível. Gente do céu, que loucura isso aqui. Olha como está o vento, olha. Tá louco, você tem que andar com a moto de lado. Tô aqui a 90 por hora, mas olha as lampadas que dá. Meu Deus do céu, quer jogar você fora da pista de todo jeito. Incrível, meu. É uma pancada em cima da outra. Haja musculatura do pescoço. E vento, e vento, e vento. O vento agora deu uma folga. O vento deu uma folga e nós estamos aqui nos dirigindo por esta estrada maravilhosamente linda. Tirando o vento, o resto é show, meu. Aí, ó. Agora estamos cruzando esse Rio Colón aqui por essa ponte estreita aqui que só passa um carro, ó. Visual bonito à direita, um visual bonito à esquerda também, ó. Estão fazendo uma ponte nova ali, ó. A 20 quilômetros de São Martim, e dá para ver aqui que eu acho que esse é o último resquício de sol para hoje. Não sei amanhã, mas dá para ver aí que está, o tempo está bem fechado para lá. Estamos aqui bem próximo a São Martim de Los Andes. Faltando 3,5 km para o hotel. Tempo meio
fechado, pouco de sol, bastante nuvens, temperatura 20 graus e não tem vento. Ainda bem que aqui não está ventando, porque aí para trás, vou te contar, viu? Foi o dia inteiro vento. Olha aí, pessoal, aqui já estamos na uma das avenidas centrais aqui. E vocês têm um panorama aí, ó. Barzinhos de um lado, hotéis, restaurantes, casas de chocolates, choperia. Então, a cidadezinha oferece aí, ó, barzinho aí com várias pessoas aí lanchando. Aqui à direita uma praça. Eu acho que nós vamos passar em frente à cervejaria Dublin. Então, São Martin é isso daí. Essa aqui é uma das ruas principais. Tem, eu acho que umas 3, 4 ruas principais aqui. E essa aqui é uma delas. Esse restaurante aqui é muito bom, Espírito Patagônico aí, ó. Aqui vários hotéis, várias mesas desses restaurantes aí nas calçadas. A temperatura tá agradabilíssima hoje. Vamos ficar 2 dias aqui então realizando passeios por aqui. Estamos aí a 900 metros do hotel. Vou deixar a câmera correr aí para vocês terem uma noção das atrações aqui da cidade aqui, ó. E como são as construções aqui também. Eu já tive aqui o ano passado e voltei agora de novo. Só que eu vim com outro companheiro. Agora eu estou com outro grupo. Se você for reto aqui, ó, você sai lá no lago, lá onde tem aquele totem lá de São Martin de Los Andes escrito assim. Então amanhã nós estaremos lá. Aqui eu falei para vocês da cervejaria Dublin, ó. Está aqui, ó. Cervejaria que eu tive aqui o ano passado, muito bom, chope muito gostoso aqui. E do outro lado esquerdo, ali na outra esquina, tem um restaurante lá que serve aquele carneiro estaqueado. Pensa num carneiro patagônico gostoso. Divino, recomendo para vocês. E recomendo aquela choperia ali também. Então é, estamos aí a 2 quadras do nosso alojamento aí, da nossa cabana. E chegando quase ao lago ali. Ali na frente já é o lago. Se tivesse tempo eu ia dar um pulinho lá, mas vou esperar mais um pouco, amanhã daí eu dou uma chegada e filmo ali tudo certinho pra vocês, ok? Um café do exército. Posso tomar aquele café do exército. Olha aí a galera toda aqui em São Martin de Los Andes. Tomando desajuno. O desajuno aqui, tomando um café. Tomando um cafezinho pra repor as energias. Isso aí, meu. Alugamos essa cabana aqui. Primeira vez que estamos fazendo isso, pelo menos eu. E excelente, viu? Tem cozinha, tem quartos, tem lugar para guardar as motos, tem de tudo aqui. Aí estamos aí, ó. Mostrar para vocês aí, ó. Cabana completa aí, ó. Com cozinha, com tudo completa. É. Pi, quanto custou isso aqui? Custou R$1.200 os 2 dias. R$1.200 os 2 dias para 4 pessoas. Então, está bom isso aqui. Isso aqui é a parte externa aqui. Olha, e o tempo fechado hoje, São Martins. Martim, tempo chuvoso. E não temos o que fazer. Aí estão as motos aí fora. Aí. Ninguém na rua por enquanto, ó. Temperatura por volta de 11 graus. E estamos aí. Vamos lá. Galera, aí está a nossa
uma visão externa da nossa cabana que alugamos aqui em São Martim, ó. Tem várias cabanas no mesmo local, cabana muito boa, com aquecimento central e tudo, dois banheiros, quartos, então, um lugar bom, compensa. Aqui ficaram as nossas motos, era para ficar aqui, aqui a garagem, os carros aqui, cada cabana tem a sua garagem, mas deixaram nós colocar as motos ali dentro para ficar mais próximo e mais a gente dormir mais tranquilo, né? Apesar de que aqui não tem problema de assalto. Aqui estamos realizando nossos passeios hoje em São Martim, chegando ao Lago Lacar. Vou fazer um panorama para vocês aí do Lago Lacar. Só que o tempo hoje não tá para passeio, viu? O tempo hoje tá para chuva. Mas aí, panorama aí do Lago Lacar aqui, os barcos que fazem passeios aí. E é um lugar muito bonito. E vários iatezinhos aí ancorados aí, ó, várias embarcações. E aqui a turma aproveita o verão aqui, que agora é verão, mas verão de 11 graus. Aí está, ó. E aqui está a galera aqui, ó. Todo mundo tirando fotos aí e mandando ver. Aí, pessoal, aqui mais na praia aqui, bem próximo às embarcações aqui, ó. Aqui os passarinhos aí, as aves aí, ó, passeando, procurando por alguns peixinhos por aí para se alimentarem. Os marrecos, os patos, tudo aí no lago aí, ó. E aqui um panorama aqui, ó. Olha que show de lugar, ó. Pena que tá muito nublado o tempo e a previsão é a tarde inteira chuva hoje. Vou ficar dois dias aqui. Tomara que amanhã, a hora que formos embora, não esteja chovendo. Porque sair com chuva do hotel não é nada agradável. Pegar chuva no caminho, beleza, mas você sair com chuva do hotel é complicado. Aqui está o totem principal de São Martín de los Andes aí, ó. Não dá pra pegar aqui sozinho, sempre tem gente aqui tirando fotos, então tô tirando um panorama aí só para vocês terem uma ideia aí, ó. Um totem muito bonito aqui em São Martín, bem em frente ao Lago Lacar. Nós estávamos do lado de lá desse mole aí que eles falam aqui, essa plataforma aí. E agora estamos do lado direito dele aqui, ó. Esse lago aqui, a extensão dele é muito grande. Aqui é só um décimo dele aqui, ó. Ele é muito comprido, ele vai embora aí. Tem passeios de duas, três horas aí por vários lugares aí. Então, isso aí, ó. Esse é o visual de São Martín de los Andes. E aí, pessoal, olha aí. Estamos aqui embaixo no pé de maçã. Maçãzinha. Olha só como tá carregado isso aqui, olha. Olha. Muitas maçãs. Parece cereja, mas um pé totalmente carregado aqui. Nunca tinha visto isso. Pé de maçã, maçãzinha, tão carregado desse jeito. Olha aí, ó. Muitas, muitas. Milhares, milhares. Olha aí, nesses pés aqui. Milhares de maçãzinhas. Provei um aqui, é bem azedinha. Olha só. Aqui estamos chegando na estação de esqui Cerro Chapelco, aqui em São Martín de los Andes. Um lugar de muita fama aqui na Argentina, muito reconhecimento. Pena que estamos no verão, mais uns meses aí já começa a temporada de esqui e isso aqui vira um, nem vou falar, vira um tendel isso aqui, fica entupido de turistas aqui. Lá em cima, ó, o teleférico, onde sobe para as pistas de esquis,
de esqui, né? E aqui embaixo é um panorama da, do local aí, olha. Olha, vários restaurantes, hotéis, danceterias. Um lugar bem, bem aconchegante mesmo. Para a temporada de esqui, isso aqui é show. Olha aí, ó, as mesas dos, dos restaurantes aqui, das lanchonetes. E aqui eu vou, tô fazendo um panorama mais ou menos. O tempo hoje está fechado. Se tivesse sol, isso aqui estaria, as filmagens ficariam bem mais bonitas. Como não está, então não temos o que fazer. Estamos aqui na chocolateria Mamusca. E olha aí, ó, as guloseimas aí, ó. Que tal? Hã? Olha aí, ó. O que tem de chocolate aqui, olha. Depois eu marcamos como vai. Olha que show de chocolate. Isso aqui é pra depois do almoço. Fora da loja, ó. Mamusca. Primeiro chocolate de São Martinho de Los Andes. Onde eu estava aí agora há pouco. Ó. Quero ver eu não voltar aí à tarde pra comprar um chocolate, viu? O cheiro aí dentro tá incrível, meu. Só esse jardim aqui em São Martinho, olha que show de jardim, olha que capricho. E é da loja de chocolate que nós estávamos aí, ó. Chocolate, ali, ó. Chocolate Mamusia e Helados Mamusia. O Helados nós tomamos ontem à noite, um sorvete maravilhoso. Mas olha só que lindo esse pátio aqui, meu. Um lugar sensacional, olha. Olha essas rosas. Que show! Capricho do pessoal aqui. Para você ficar aqui, ó. Aqui é o fundo da, da loja de chocolate de sorvete. Para você sentar numa mesa dessas aí, ó, e ficar tomando um sorvete, olha. Imagina que show! Show, show! Olha aí, estamos aqui em São Martim e olha aí, ó. O pé de cheio daquelas maçãzinhas. E as maritacas, olha, só triturando, olha. Tanto lá como aqui, ó. Tá cheio de maritaca em cima comendo, ó, as maçãzinhas, olha aí, ó. Cheio, cheio. Pena que o tempo tá fechado e a filmagem não fica tão bonita, mas olha. Olha esse pé de maritaca aí, olha, olha. Olha. É aquelas maçãzinhas. E eles ficam aqui, ó. Que show! Bem na praça aqui, no centro de São Martim de Los Andes. Continuamos aqui no centro de São Martim de Los Andes, realizando os passeios aqui e fazendo umas filmagens aqui. E aqui, ó, como sempre, passando várias motos por aqui. Ó. Um brasileiro aí, já passou ali umas 4 ou 5 BMW. E olha, que é a avenida principal, cheia de lojas, bares, restaurantes, hotéis, chocolateria, lojas que vendem artigos, roupas para inverno e muito mais. Olha aí, pessoal, que tal os chocolates aqui, olha. Cheio de chocolates aqui, olha que maravilha.